Olá, minhas irmãs, tudo bem com vocês? Minhas irmãs, eu tô preparando um cafezinho da noite para eu e as crianças e meu marido tomar. Tô fazendo um cuscuz, ó. Já vou molhar meu cuscuz, colocar um pouquinho de sal, só um pouquinho de sal, uma pitadinha. Aí eu boto também uma pitadinha de farinha, farinha normal de mandioca, ó. Coisa pouca. E vem também o açúcar. Tá vendo? Tudo um pouquinho. A gente mistura pra molhar cuscuz. Olha a cuscuzeira que eu vou fazer o cuscuz, minha irmã. Que fofinha. Linda, né? Minhas irmãs, quem tá fazendo café pra nós? Meu maridinho. Fazendo um café com muito carinho, né, amor? Pra gente tomar. Porque aqui tá quente, né? Oh, tá frio, né? Diferença de... Diferença de Salvador, né, amor? Grande, né? Parece que é outro lugar, né? Outra cidade. Ai, é tão bom ficar aqui perto do fogo de lenha, né, filho? Fica quentinho. Delícia. É, a nossa... Como é que se chama aquela... A lareira? A lareira. Rareira. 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 Né? Acho que é assim. Quem gosta, minhas irmãs? Um pretinho. Cafézinho bem quentinho, ó, delícia. Vou ver como é a sensação de tomar. Ih, amor, já bebi ou foi? Café aqui. Aqui nessa xícara, que eu nunca bebi café na xícara de barro. Massa! Ó. Não fica a gosto de barro. Não, não fica. E também o café não fica quentão, pela na boca a xícara. Você bebe tranquilo. Eu já bebi o café, meu. Ah, você é assim. Eu não bebo. Menina, xícara de barro é muito bom, minha irmã. Faça o teste. É muito bom tomar café na xícara de barro. Rapaz. Minha irmã, eu boto o cuscuz dentro da geladeira, depois que eu molho ele. Eu boto dentro da geladeira, só pra secar mais rápido. Ó, no instante seca, né, amor? No instante seca. E aqui eu vou botar já na cuscuzeira. Minha irmã, eu vou fazer o cuscuz com banana da terra. Que eu acho que é um dos melhores cuscuz, na minha opinião. É muito gostosinho. Tá? Corta aqui a bananinha, as rodelinhas. E vou mesclando aqui, ó. Na panela. Vou mesclando. Uma parte de cuscuz, outra parte de banana. E uma delícia. Minhas irmãs, já botei uma camada de banana, uma camada de cuscuz. E a última camada eu vou botar de banana. Vou feitar aqui. E vou levar pra cozinhar esse cuscuz maravilhoso. Primeira vez que eu vou comer ele no cuscuzeiro de barro. Carl tá aqui ansioso pra esse cuscuz ficar pronto. E a gente comer esse cuscuz da panela de barro. Ansioso, né, amor? 10 minutinhos tá bom. Eita, bichinho. A gente não sabe, a primeira vez que a gente cozinha. Bota mais lenha, bota mais lenha. Minhas irmãs, olha só que lindo. Abre aí, amor.
Meu Deus, que delícia! Davi tá comendo já, tá gostando de mim. Maravilhoso. Olha o leite aí, viu? Leitinho quentinho. Delícia. Vou sentar agora pra comer. O menino disse: mãe, quero logo, eu tô com fome. Tá quentinho o leite? Oi, amor, tá quentinho, né, Vi? Cuidado, viu, filho? Experimenta aí, amor, pra ver se o cuscuz tá aprovado. Tá bom? Não ficou aquele cuscuz seco, ficou molhado. Do jeito que é pra ser, né? A banana tá bem cozidinha. Doce, completou. Ficou gostoso com os cuscuz, não tem? Com manteiga, tá um super sabor também. Eu não posso comer manteiga viva. Davi já comeu 3 pratos, não foi, Vi? Segundo. Cauã! Quer mais não? Até o leite ficou gostoso aqui. Nada de açúcar. Tá perdendo. Mas se você tomar o leite sem açúcar. Sumiu tudo. Você ia comer. Thank you.